Sangue e Honra. Versão brasileira clone. Distribuição Imagem Filmes. A Inglaterra, no ano de 1215, já estava sob o reinado do rei João há 16 anos. O mais desprezível dos monarcas ingleses, João era conhecido por perder guerras contra a França, cobrar impostos punitivos e dormir com as esposas dos barões. Por fim, os barões rebelaram-se contra o seu rei e travaram uma sangrenta guerra civil que já durava mais de 3 anos e dizimava ambos os exércitos. Com o tempo, os cavaleiros templários foram arrastados para o conflito. Com a ajuda desses monges guerreiros altamente treinados, o rei João e o seu exército real eventualmente foram vencidos. Ficou acordado que João poderia continuar no trono sob uma condição. Ele deveria assinar um documento preservando os privilégios dos homens livres, mas, essencialmente, limitando o poder da monarquia. Faça valer. A Carta Magna foi assinada em Runnymede em 15 de junho do ano do Nosso Senhor de 1215. Ela será lembrada por toda a história. O que não será lembrado foi o que o rei João fez em seguida. Senhor! Senhor! Está na hora! A Inglaterra lhe dá as boas-vindas. O Papa manteve a palavra? Ah, tenha fé, Capitão Tiberius. Sua Eminência espera ouvir que você mantenha a sua. A Igreja ficará fora das suas terras. Tenha a palavra dele. Nós retomaremos o seu país. King John, senta-te! Abade Marcos, buscamos abrigo da tempestade. Abram os portões. Negócios vocês têm aqui? Nossos negócios são com Deus em Canterbury. Só precisamos de abrigo. Vocês terão abrigo e comida também. Trata bem os servos de Deus. Vocês usam a marca dos templários?
mas não carregam espadas. Esses homens não precisam mais lutar. Templários mascarando sua fé e viajando sem espadas. Bem nobre. Deus é nossa testemunha, barão. Esses homens não têm nada a esconder. Abade, poupe as suas bênçãos. Os templários lutaram contra o rei. Agora dormem no castelo de um rei. Esses homens têm muito a esconder. Vocês aí, o que me dizem? Eles não dizem nada. Fizeram voto de silêncio. Templário sem língua, muito bem. Partam logo pela manhã. Volte para dentro. Marshall, quando aceitei a proteção de homens que fizeram voto de silêncio, também me informei do que os levou a mim originalmente. Sei que os templários impuseram pesado fardo a você. Sei que está profundamente marcado. A cruz em sua túnica é um símbolo da sua fé na vontade de Deus. Ela não deve estar cheia do tormento que agora aflige a sua alma. Quando chegarmos a Canterbury, pedirei o seu desligamento da Ordem dos Cavaleiros Templários. Você viu as cores reais? Sua letra, Tarney. Forçado, Sua Alteza. Os barões ameaçaram a minha vida, forçando-me a assinar e a traí-lo. Conheço o sentimento. Enforquem! Essa loucura deve acabar. Abram a porta. A disputa dele não é conosco. Se vocês três ficarem diante do rei, não haverá nada além da morte. Quanta sorte, Tarney. Parece que receberá a extrema-unção. Meu senhor, os templários. Ele está viajando para Canterbury com os templários. A que devo o prazer da visita da igreja ao meu castelo? Estávamos na tempestade. O barão nos concedeu sua hospitalidade. Nós? Os outros monges. Ah, sim, eu soube. Templários. Senhor, entramos em seu castelo como homens desarmados. Não queremos lutar. Você está ciente, Abade, que seus companheiros ocuparam Runnymede e forçaram minha assinatura. E agora dormem sob meu teto. Sua Alteza, nós viajamos a Canterbury apenas como um ato de nossa fé. Eu peço a sua misericórdia que nos deixe passar. E eu lhes concedo a mesma misericórdia que a igreja e os barões desse país conferiram a mim. Faça aos outros, não está correto, Abade? Corte-lhe a língua. Peter! Gerard!
Toda morte tem o seu valor. E eu verei isso agora, na sua. Você viu o rei? Vi. E ele me viu. Não imaginei que mesmo ele fosse capaz de tamanha crueldade. O abade Marcos era um homem bom. Diga, por que ele pediu o seu desligamento da ordem? Sua graça, eu não desejo me desligar. Não foi isso que eu perguntei. Você esteve na Terra Santa? Alguns homens foram defender a nossa fé e voltaram de lá questionando-a. Você precisa perguntar a si mesmo o que há em seu coração. Rebelião ou vingança? Mas eu suponho que não faça diferença, já que o rei tem o diabo no dele. Não me importa se ele fala com o próprio Papa. Eu tenho que vê-lo agora. E por falar no diabo... Meu senhor arcebispo. Me contaram sobre Darnley. Nós aceitamos João e sua palavra.
E ele ergue um exército de mercenários com apoio do Papa. Não me curvarei para um rei com urinas nas veias. Barão William de Albany, o irmão Thomas Marshall. O irmão Thomas vem diretamente do castelo de Darnley. Deve perdoar o barão, irmão Thomas. A sua língua nem sempre é tão profana. Agora vocês devem saber que Roma está do lado do rei. E o Papa abençoaria o que o rei fez ao abade Marcos? Mais ou menos. Estou para ser excomungado por escrever a Carta Magna. Quanto tempo nós temos? Só Deus sabe. Sua graça, este rei deve ser detido. Honestamente, eu não posso lhe pedir para lutar, Thomas. Mas se escolher empunhar a sua espada, você tem a minha bênção. É um bom presságio. Deus está conosco. O príncipe Luís tem um exército. Talvez possa juntar-se a nós. Pedir ajuda aos franceses? Isso é amaldiçoar o cego pelo reverso. Se João tomar a estrada de Dover para Londres, terá que cruzar Medway aqui, em Rochester. Eu tomarei o castelo de Rochester para retardá-los. Isso lhe dará tempo para negociar com os franceses. Nós não temos recursos para enfrentar o rei. Eu posso contar com alguns homens. De jeito nenhum. Suicídio é um pecado aos olhos da igreja, barão. Sua graça, receio ver apenas uma possibilidade. De Rochester, o rei pode enviar suas tropas e suprimentos para todo o país. É a sua pedra angular. Sem isso, não o deteremos. Por todos os meus pecados, que Deus nos proteja pelo que vamos fazer. Quero que você volte. Não, eu sei lutar. Viu como ele fala comigo? Já matou um homem, escudeiro. Hã? Então vai aprender que não é uma coisa nobre. Nem pela liberdade? Nem quando é por Deus. Daniel Marx. Espere aqui.
Seja o que for, ou quanto custe, me tire logo daqui, barão. Feito. Onde está Lacey? Ele voltou para Poitou. Beckett? Você não quer ele. Tome. Pode precisar de proteção. Levanta. Eu mandei levantar! Seu saco de esterco! Billy, por que achei que te veria? Para que o coroinha? Billy está ligado a Deus novamente? Esse não é o nosso homem. Ei! Eu sou o homem dele. Não se preocupe com isso. Se me pagar o bastante, cortarei a garganta de qualquer homem vivo. Não é mesmo, caro Billy? Quem está com você? Gil Becht. Daniel Marks. Da última vez que estivemos juntos, deve ter sido em Dieppe. No tempo em que o rei ainda era bom para nós. Ele está tomando os castelos ao longo da costa. Se tomar Rochester, vai controlar o sul da Inglaterra. Se os rumores que ouvi forem verdade, ele está muito forte agora. Contratou um exército de mercenários dinamarqueses. Espere por ele em Londres. Acha que eu quero isso? Eu não sou soldado. Não mais. Sou um gordo vendedor de lã com uma mulher e três filhas. Mas, infelizmente, ele não vai deixar isso assim. Desculpe, barão. Não dessa vez. Eu soube das cruzadas. É verdade o que dizem? Das espadas dos templários, o guerreiro de Cristo é abençoado e onipotente. O que acha que ele vale? Está arrependido pelo que fez? Bobagem! Solte-o! Amém! Pra dentro. Agora. Joseph. Barão. Daniel. O Wolfstand? Beckett. Você é um sujeito imundo. Ela também. Nunca tomaremos aquele castelo com esse bando. Eles podem não valer a cruz que você usa.
mas tomarão aquele castelo. Não pela Inglaterra, não por Deus, mas por mim. O inverno está chegando. Então, se eu não voltar na primeira neve, leve sua irmã para sua tia e entregue isto. Trabalhem duro. E sejam educados. E o que está escrito aqui é verdade? Dos meus ouvidos para o papel, senhor. Tibérios, mande 6 dos mais rápidos batedores para Rochester. Instrua-os a tomar o castelo. E matar quem encontrarem por lá. Dinheiro. E conhece esses homens? O que isso torna, então? Desprezível. Lá está! Parece pequeno daqui. Aquele pequeno castelo controla todas as terras até onde você pode ver. Seja paciente, escudeiro. Desde que tenha mulheres. Traga uma mensagem do arcebispo Lanton. Isabel, nós temos companhia. Eu já te disse antes, não vou tolerar bebidas. Você não tolera nada. Meu senhor, há homens no portão. Eu tolero a política do rei, Isabel. Nosso casamento foi arranjado por causa de terras e riquezas. Seria bom se você se lembrasse disso. E ele nos possui o corpo e a alma. Abram os portões, deixem que entrem. Sua chegada não era esperada, Barão de Albany. Que assuntos Vossa Graça envia tão tarde? Que nós reclamamos este castelo em nome da rebelião. Se veio reclamar o meu castelo, Barão, chegou tarde. Celas incomuns. Dinamarqueses. Como disse? São dinamarqueses. Chegaram ontem à noite.
Os batedores do rei. Seu exército está a menos de um dia daqui. Oaks, chame a guarda aqui depressa. Aquele estava no castelo de Durney há 2 dias. Abaixem as armas! Abaixem as armas! Me escutem. Pelo arcebispo, nós reclamamos este castelo em nome da rebelião. A rebelião acabou. O rei se rendeu à grande carta. A carta magna está aqui, selada pela própria mão do rei. Mas agora, ele está executando todos aqueles que o apoiaram. Mas o Papa sabe que o arcebispo reclama os castelos reais... contra o rei? Eu vi 3 dos meus irmãos serem mortos pela suave mão do rei que vem assassinando em sua passagem pelo país. E ele faz isso com a bênção do Papa. O exército francês levantará âncora qualquer dia. E nos dará um novo rei. Um verdadeiro rei. Selem os portões. Tranquem todas as portas! Andem! E Oaks, ninguém mais entra. Imediatamente, senhor. Muito bem, Marshall. Conseguiu o nosso castelo. Qual é o contingente, capitão? 11 homens armados. Temos menos de 20 homens? Esses muros, eles nunca foram invadidos. A fortaleza tem uma ponte levadiça? Sim, senhor. Ótimo. Uma vez abaixada, ninguém entra. A água, de onde é o suprimento? Do poço. Vem direto do rio. Ninguém terá sede aqui. É boa, sem doenças e nem essa lobra. A água é boa, senhor. Guy, venha comigo. Esses muros foram projetados para serem defendidos por um homem em cada posto. A visibilidade é perfeita. Qualquer aproximação pode ser notada a quilômetros. Agora vamos inspecionar a guarita. Você, de dia e de noite, fique alerta. Agora abra o portão. Qual o problema? Não há fosso.
Serve. Quando eles vierem, ataque com tudo. Acerte o poste. Mandei acertar o poste. Com força. Eles virão. Os franceses. Esperamos pelos franceses em Damasco. Nunca apareceram. Mesmo para um francês, acho que Rochester é mais perto que Damasco. Acerte. Melhor bater com mais força, garoto. Ou estará morto antes que eles cheguem. Eles odeiam as mulheres. Só olhar para uma já é pecado. Algumas pessoas dizem que eles adoram o diabo, celibatários, com corações de pedra. Então eu também tenho coração de pedra. Não foi isso que eu quis dizer. Um templário oferece a sua castidade a Deus, mas a esposa tem a sua forçada pelo seu marido. Os apetites do meu marido não me incluem. Graças à própria Virgem Maria. Eu estou muito curioso, Albany. Por que será que você e os seus amigos defendem tanto essa rebelião? Porque lutamos pelo povo. Eu vejo que seu escudeiro é bem treinado na arte da ingenuidade. Continue. Pode chamar de ingenuidade, senhor. Mas as pessoas merecem mais de um rei do que serem tratadas como animais. Palavras corajosas para um escudeiro. Você leu a Carta Magna. Eu... Entendo. Você não lê em latim. É uma pena discutir na ignorância. Argumentum ad ignorantiam... Ad uno dice omnes. Isso é romano, não é? Por uma pessoa, conhecem-se todas. Perdoem a língua ousada da minha esposa. Beckett, preciso de você no outro muro. Guy não conseguirá defendê-lo sozinho. Faça você mesmo. O quê? Quer uma bebida? Uma mulher? Você não se meta comigo. Andei por aí. Vi o que os seus irmãos santos fizeram. A sua piedade me dá nojo. Beckett... Quero que fique lá fora. Darei cobertura, seu garoto. Mas quem me cobrirá? Estão aqui!
Vejamos o que os ratos levaram da minha casa. Homens, vamos! Em seus postos! Albany, quero lhe falar. Homens. Não pode vamos, enfrentar vamos. O rei sem considerar os termos. Ele quer nossas cabeças vamos, em estacas. Homens. Quais são os termos, então? Só digo que há pessoas aqui que não pediram essa luta. Decida quem você apoia, Cornhill. O rei ou o país, porque nós dois não podemos estar errados. Em seus postos! Peguem as bestas! Preparem-se! Chegaram. Albany! Albany! Como ele sabia? Em que podemos ajudar, John? Barão William de Albany. O Papa me ordenou que reclamasse o meu país. Certamente você não fechará a porta para o rei e para a igreja. Ele sabe que você assinou uma carta dando liberdade ao povo da Inglaterra e agora está voltando atrás com a sua palavra? A Inglaterra é minha, Albany. A vontade de Deus a conferiu a mim. O Papa a abençoou para mim. E este castelo pertence a mim! Você não é mais rei do que a bolha do meu traseiro, John! Que homenzinho mais tedioso. Peguem suas espadas agora! Vamos! Mexam-se! Fiquem em seus postos. Lembrem-se, eles terão que escalar esses muros. Nós não. Então aguentem firmes. Já enfrentou tantos com tão poucos? Não se esqueça. Você guarda o muro. Vamos, vá para o seu posto. Preparem-se, arqueiros! Lance! Protejam-se! Outra vez! Baixem-se! Vamos em suas posições! Protejam-se, rapazes! Protejam-se! De novo!
filha, Espírito Santo, nos perdoe. O que faremos? Rezar a Deus por eles. Levanta. Mandei levantar. Você bate. Com força. Atrás de você! Afaste-se! Incompetentes! Que Deus nos proteja e perdoe. Que Ele deixe chegar aos portões dos céus e lhe permita entrar. Você lutou com bravura. Você não viu tudo. Não tem como encontrar paz depois de conhecer isso. Tenha fé, Guy. Só os fracos acreditam que o que eles fazem em batalha é o que eles são como homens. Ponha com os outros. Barão Albany, em menos de um dia, você destruiu tudo que dei a quem vive nesse castelo. Vê se não me amola. Você foi muito impulsivo nessa luta.
fez de todos nós reféns da sua causa, não da rebelião. Achei outro. E isso? Mais um morto aqui. Não era só segure, mais um castelo. Isso. Temos que levá-lo. Aqui era lado. Meu lar. Mais um. Agora limpe sua sujeira. Fecha a porta. Fique parado. Espere. Aqui. Este homem está sangrando. Na mesa. Não, espere. Isso vai parar o sangramento. Eu vou puxar com força. O osso não está quebrado, mas... Vai em frente, vai, anda, vai. Mantenha limpo. Fique de olho nele. Templário? Seu pescoço. Não é nada. Sente-se. Por favor. Se o sangramento não parar, devo apertar um cinto no seu pescoço? Minha criada disse que você não pode olhar para mulheres. Qual o seu nome? Devo entender que o silêncio significa que também não pode falar com elas? Meu nome é Thomas Marshall. Pronto. Quebrou muitos votos sagrados com essa revelação? Não é como os outros. O rio é uma defesa natural. Muros construídos para que poucos detenham muitos. Não me insulte, capitão. Eu sei das qualidades de uma fortaleza normanda. O que eu não consigo entender é como 1000 homens falharam tão miseravelmente contra 20. Aqueles homens lutam muito. Pelo quê? Uma pequena rocha no campo? Daremos a volta. Meu querido tataravô construiu aquela rocha quando conquistou esse país. Estrategicamente, ela fortifica Londres e controla todo o sul da Inglaterra. Por que, em nome de Deus, acha que eles escolheram se esconder ali? O que agradará mais o seu povo, capitão? Seus homens mortos numa grande batalha?
Ou que a igreja finalmente deixe suas terras em paz por vocês terem me ajudado. Pois foi isso que o Papa me prometeu fazer. Agora, por menor que ela possa parecer, com aquela rocha virá o resto deste país. Agora se vê o que ele pretende fazer. Eu digo a cada um de vocês. A noite lá fora está escuro bastante para um homem fugir se quiser. E eu entenderia. Acho que você chateou ele. E quanto a você, Marx? Ganhei isso por você, Yagulem. E isso aqui fora de Toulouse. Nas duas vezes escapamos juntos. O que acha que faço aqui? Não aceito o dinheiro de um homem e fujo. Senhor Phillips, o senhor e a sua guarnição ainda estão comigo? Todos vocês. Bem preparado, senhor. Eu a vi com o Templário. Acho que ele pensa na senhora. Os pensamentos dele não têm nada que me interesse. Tem alguma coisa fora do normal. São seus modos. Ele olha, mas não fala. Ele fala e não me diz nada. Não creio que ele fosse assim antes de ser um templário. Eu não acredito nisso. Minha senhora. O que foi? Significa muito pensar em quem não se quer pensar. Estão construindo algo. O que acha que é? Sem o engenheiro real, senhor. Vai funcionar? Não há fosso, então... Não há fosso e nem desculpas. Termine. E depois de construído, um ataque deve bastar. Sinto muito pelo que eu disse. Estava errada. O que acontece agora? Conosco. Com todos nós. Eles atacarão de novo. E resistiremos de novo. E os franceses podem embarcar com um exército para nos apoiar. Acredita mesmo que eles virão? Não deve mentir, Thomas. Certamente não pelos franceses. Com certeza não para mim, não vale a pena. Isso quebra as regras dos templários? Alguns diriam que sim. Abaixa a espada. Se eles vierem, eu preciso saber como usar isso. É assim que se segura? Se quiser que o seu oponente vença. Eu luto. Para que você não precise.
torre de cerco. E eles trabalham rápido também. Maldição. Barão, eu tenho uma ideia. O que acontece se não funcionar? Nem pergunte. O que pode ser pior que isso? Escudeiro, você conseguiria matar uma mulher? Nunca. Nem mesmo se isso significasse salvar a vida dela? Minha nossa, veja só quem é! Sua Majestade, está pronta! O príncipe Luiz continua na França. Eles não embarcaram ainda? Ele está ganhando tempo para negociar os termos. Negociar os termos? O rei escraviza este país. O Papa me chama a Carta Magna de heresia e a França usa essa tirania para fazer um negócio melhor? Há algum homem querendo lutar? Uns poucos. Muitos achavam que a rebelião havia acabado quando João assinou a Carta Magna. Acho que foi a coisa mais inteligente que ele fez. Bem, agora já está feito. Que Roma se declare como preferir. Eles não irão me dizer que Deus é uma propriedade deles. Eu vou à França já. Reúna os homens que puder. Prepare Londres para a guerra. E Rochester? O Barão Albany? Que Deus esteja com eles. Protejam-se! Excelente, excelente! Saiam! Deixem caminho livre! Faz pressa! Eles construíram um mecanismo? Ataquem agora! Protejam-se! Todos vocês, para fora! Você abriu o caminho! Agora vamos! Dê a eles o fogo do inferno! Trava! Traz o fogo, vai! Seus cães malditos! Depressa! O fogo! Acende! Solta! Demônios malditos! Miseráveis prostitutas assassinas! Isso! Grande homem! Não registre isso! Desgraçados! Mudaram! Mudaram!
Esse rei desgraçado, Ulfstan. É. Depois disso, o rei não voltou novamente. Mas as chuvas vieram. E os dias ficaram mais curtos quando o outono se tornou inverno. Eles sentiam frio demais para lutar e tinham muita fome. Os depósitos do castelo estavam vazios e eles tiveram que comer os seus cavalos. Menos um. O de Marshall. Um templário é proibido de comer o seu cavalo. A ordem diz que ele deve morrer em batalha. Então, 13 almas famintas e um cavalo restavam. Ainda assim, eles esperaram. E o rei também. Eles sentiam o cheiro de sua comida e ouviam o seu exército cantar. O atrito é aliado de um e a maldição de outro. Então eles se tornaram homens amaldiçoados. Com as semanas tornando-se meses, as suas mentes viajavam para locais proibidos, onde um homem vê apenas dúvidas e não há valor algum. No dia do meu casamento, eu sabia que me casava sem amor. Mas fiz meus votos a Deus mesmo assim. Eu honrei e obedeci o compromisso todos os dias. Você acha que nós não somos iguais, Thomas? Mas está enganado. Estou faminto! E o que quer que eu faça? Alguém tem que fazer alguma coisa! Me escute! Danem-se seus votos templários! Foram os meus votos que me tornaram o que sou. Foi a minha ordem que me trouxe aqui. E com a boa graça de Deus, serão os templários que salvarão a sua vida. Onde está indo? Por que está partindo? Partiria. Minha senhora, esteve com ele por último. Ele disse por que partiria? Vá para os seus aposentos. Vá, agora. Não. Eu beijo o traseiro de um bispo se ele voltar. Vai ter que beijar o traseiro de um rei, Beckett. Porque eles estão vindo de novo. É o Thomas! Abra os motores! Beckett! Pegue-o! Vamos! Pegue-o, Beckett! Pegue-o! Beckett! Não deixe escapar! Os sacos! Os sacos! Anda, vamos! Rápido! Pegue-o!
Corre! Rápido! Vamos! Depressa! Vamos! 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 O que estava pensando o Templário, hã? Ele roubou a comida do rei! Eu nunca vi uma coisa dessas! Está destituído do comando, capitão. Volte para sua canoa e vá para casa. Não vou partir sem os meus homens. Ah, vai sim. E eu lhe digo por quê. Porque o Papa agora mudou de ideia. Como disse? Disse que quando seu exércitozinho patético chegar em casa, você vai encontrar suas terras cristianizadas, seus filhos escravizados pela igreja e suas esposas servindo novos maridos. Você não falou das minhas terras para o Papa? Por que, em nome de Deus, eu faria isso? Tome este castelo, Tibérios! Porque se não tomar, vai voltar para um mundo bem diferente. Bem, Marshall. É, você sabe mesmo escolher um pernil. Melhor que 3 meses de carne de cavalo. Eu fico com o porco mesmo. E depois disso? Eu como você. Então, escudeiro, você sabe ler as palavras. E escrever também? Qual é seu nome todo? Jedediah Cotterell. Jedediah Cotterell. Jedediah Cotterell. É. Eu nunca vi escrito antes. É.
Está quieto demais. Verifique o outro muro. Defenda a fortaleza. O senhor não pode morrer. Você não pode morrer. Fique vivo. Escutou? Defenda a fortaleza. Vai, vai.
Entra agora! Barão. Achou-me o castelo do seu agrado? É o castelo do povo agora. Disse que ele tinha morrido. Esses dois. Cortem suas mãos e pés. Não. Agora, Barão. Eu quero a minha fortaleza de volta. Ao meu comando! Não, não! Eles jamais se renderão. É mesmo? Cortem! Façam alguma coisa! Defenderemos a fortaleza. Dane-se o seu maldito castelo! Maldito seja seu assassino! Este é o rei que eu sou! Você trai tudo o que significa ser um rei. Você traiu a Deus! Eu traí a Deus? A coroa me foi passada pelo meu irmão e pelo meu pai antes dele. Eu nasci para ser um rei.
É o meu direito de nascença, dado a mim por Deus. Você chora pelo homem comum e no mesmo fôlego amaldiçoa a coroa que o protege. Você ousa questionar o meu reinado. E a linhagem real que reinou antes de mim, a grande realeza púrpura da Aquitânia, que forjou estas terras das hordas bárbaras e as tornou nobres e puras, que deu ordem, sentido e até fé há milhares de anos de súditos fiéis. E agora tudo isso é questionado por você. E nós somos forçados a assinar a sua preciosa carta magna. Forçados por você, um vendedor de lã. Eu sou o sangue. Eu sou a mão direita de Deus. E você jamais irá me dizer como ser um rei. Agora, barão, com que mão você tocou em mim? Segure a mão dele. Segure a mão direita dele. Isso não é algo que você deva ver. Mande seus rebeldes abrirem o portão, Albany! Não se rendam! Não se rendam! Segure a outra mão dele e corte! Corte! Vamos aguentar, barão! Vamos aguentar! Ergam os pés dele! Ergam os pés! Cornhill irá se curvar para o seu rei. Ou, como Deus me ouve, terá sua cabeça numa estaca! Agora, amarre a carcaça dele ao monstro que eles criaram. Amarrem ele! Nakaz! Nakaz! Não tem ninguém vindo, não é? Meus batedores informam que os franceses deixaram Calais. Eles estarão aqui em poucos dias. Sabe, quando eu era criança, uma vez comi escondido um dos adorados pêssegos do meu pai. E no dia seguinte, ele trouxe diante de mim uma jovem criada que ele acusou do crime. E ele colocou a mão dela sobre a mesa e pegou uma faca. E ele mesmo a puniu. Naquela noite, sem aguentar minha vergonha, confessei que eu, seu filho, tinha cometido o crime. E sabe qual foi a resposta que ele me deu? Ele disse: eu sei. Eu sei. Foi por isso que eu só cortei o dedo dela. Sabe, João, toda ação contra o trono deve ser punida violentamente. Pois esta é a única forma de manter o poder absoluto de um rei.
Quando eles chegarem, você deve exigir ver o rei. Eu não quero nada do rei. Nem mesmo a misericórdia. Quebrei meus votos, Isabel. Eu traí a confiança de Deus. O que fizemos foi pecado. Pare de se esconder atrás de votos e mandamentos. Os votos falam de lealdade, abstinência e assassinato, mas... por que nunca de amor, Thomas? Os votos da ordem me protegem do sangue que derramo em nome de Deus. Foi a igreja que o obrigou a fazer essas coisas. Foram os templários que lhe deram uma espada e o nome de Deus para usá-la. Foram os templários que o obrigaram a matar. Quem era você antes deles? O que havia de tão ruim com aquele homem que o faz resistir aos seus desejos agora? Thomas. Eu não sou um pecado. Senhor! Senhor! Seu engenheiro, senhor. Seu túnel está pronto. Vai funcionar? Está sob as fundações da fortaleza. Então escreva. Ao meu juiz, envie-me 40 porcos. Os piores para se comer. Entregue imediatamente. Vamos! Andem, homens! Andem depressa! Depressa! Já chega! Aonde vai? Eu irei implorar por um acordo. Não! O que mais se pode fazer? Não está vendo? Esperar. Esperar pelo quê? Os franceses, eles não vêm. Vou pedir para negociar. Não! Nós fizemos um juramento. Um juramento. Para Albany. Para a Inglaterra. Seu juramento é inútil. A Carta Magna é inútil. A igreja a anulou. O que quer que aconteça aqui não tem sentido. Não, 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 não. Já chega, escudeiro. Beckett. O seu garoto aqui tentou arrancar a cabeça do velhote. Beckett, solte-o já. Agora, Guy. Afaste-se dele. Agora! O quê? Vai me matar? Guy. Cale-se! O barão de Albany deu a vida por suas crenças. O que o senhor deu pelas suas? Covarde. Não há salvação a essa altura. Nossas almas estão condenadas. Você não é covarde. O que está fazendo? Escrevendo meu nome. Como faz isso? O mestre Guy me ensinou. Então foi isso que aprendeu. O que faz de você um homem tão zangado? Sinto raiva há tanto tempo que eu nem lembro mais.
Mas isso o manteve vivo, eu suponho. Não acho que isso irá nos tirar dessa. O que acha que estão fazendo? Porcos. Para o sapador. Sapador? Estão cavando um túnel sob nós. Gordura de porco. Ela queima e provoca um tremendo calor. Abra o caminho! Tragam para dentro! Que Deus nos proteja. Que Deus nos proteja. Ah, que Deus nos proteja. Nós temos um problema maior. Podemos fazer agora? Templário, vamos para o outro lado da fortaleza. Guy, leve as mulheres para a capela. Rápido! Depressa, Isabel! Acho que ele morreu. Não vou cometer o mesmo erro de novo. Vamos. Vamos. Um, dois. Beckett!
Vou retardá-los. Quanto eles se pagam para ficar longe do gato? 5 shillings. Mais barato que uma prostituta. Se chegarem até nós, mate as mulheres. Não. Prometa. Não posso. Prometa! Matarei as mulheres. Venham, desgraçados! A sua fé agora, Templário. Por que não chega mais perto? Eu lhe mostro.
lutou com bravura. Matar é coisa nobre? Uma vida lutando pelos outros é uma vida que vale ser vivida. Isso sim, é uma coisa nobre. Um príncipe francês agora detém a coroa inglesa. Não é uma decisão fácil de tomar. Nem essa aqui. Você está desligado da ordem, Thomas. Mereceu a liberdade como qualquer outro homem. Sua graça. Vamos. Aguentamos. Em um ano, a rebelião vencera. Fugindo para se salvar, o rei João morreu de disenteria. Nunca se recuperou o que restou do seu tesouro. Com o tempo, a grande fortaleza de Rochester foi reconstruída. Ela existe até hoje, assim como o nobre sonho que foi a Carta Magna.